Gabi Fadel, e talvez, se você for uma pessoa meio observadora, você notar que parece que tá faltando alguma coisa na minha cara. Que no caso são cílios. E hoje estou aqui sem rímel, sem extensão de cílios, pra fazer uma parada bizarra com vocês, né? Vocês lembram de como foi a última vez que eu fiz um negócio bizarro nos meus cílios? Não ri de mim. Eu sei que você tá rindo de mim. Não ri de mim. Eu vejo vocês em 12 minutos. Então, hoje eu vim testar outra coisa bizarra. Estava eu um dia vagando pela internet, quando de repente apareceu um vídeo que era promovendo um rímel que tinha umas meninas com os cílios bizarros. Os cílios, assim, que era tipo longo até aqui, assim, a bochecha, e balançava o cílio, assim, sabe? Era um negócio bizarro demais. Daí eu olhei aquilo, falei: meu Deus, que coisa horrorosa. Eu preciso ter isso. Eu preciso saber se isso funciona de verdade, se isso é real, se dá pra fazer isso mesmo. Fiquei obcecada com o negócio. Corri pra internet pra comprar, tentei comprar no Amazon, mas não entregava no Brasil. Daí apelei pros sites chineses, né? Eu paguei mais ou menos 35 reais nessa caixinha, tive um descontinho de tipo 4 ou 5 dólares. O que é hoje em dia tipo 20 reais, né? Então, bom desconto. E assim, por ele ter vindo da China, eu tenho algumas dúvidas se ele é 100% original. Ele chegou assim um pouco, né, um pouco chateada a caixa, né? Tá um pouco chateada porque veio da China e tal, né? Tá meio... precisava de uma noite de sono boa, né, e tal. Mas ela me parece original, ela parece com todos os que eu vi review e tal. Tem até um QR Codezinho aqui. Eu acho que é original. Espero que seja, porque senão vou estar fazendo o quê? Vou estar botando várias paradas químicas que eu não tenho a menor ideia do que são no meu cílio. Não que eu já não tenha feito isso antes, né? Então, vou abrir. Eu não abri essa caixa ainda, não sei se... não é assim que abre. Gabriela não sabe abrir uma caixa, tá? Na caixinha veio a máscara e as fibras. Porque esse rímel aqui é um daqueles que você coloca uma camada da máscara normal, daí uma camada de fibras, que são umas... sabe blusa de pelinho? Que tem uns pelinhos? Essa blusa aqui, por exemplo. São uns negocinhos assim, uns bagulhinhos assim, que fica no negócio, sabe? Parece com isso. E aí você vai fazer as camadas e vai construir em cima disso. Eu fico me perguntando se talvez não desse pra fazer isso com qualquer rímel de fibra. Tipo, alguém já tentou fazer isso com os outros? Não sei, mas a gente vai tentar fazer com esse. Eu não tenho uma instrução. Ótimo! Maravilha! Achei que ia ter alguma coisa dentro. Que bom que eu vi o vídeo de uma gringa que mostrava como ela fazia, porque eu fiquei 2 meses esperando esse negócio chegar. E eu tava muito ansiosa, então, tipo, eu vi vários vídeos de gringas fazendo, e eu espero conseguir fazer dar certo agora. Qual que é qual? E aí? Gente do céu, eu nunca vi um rímel fazer isso, vocês estão vendo? Tá focando, meninas? Tá focando? Não tá focando, claro que não tá. Então eu vou colocar a câmera um pouquinho mais pra perto pra vocês conseguirem ver o que eu tô fazendo e a gente entrar nessa jornada juntos. Ok, meninas! Ó, primeiro eu vou curvar meu cílio, que é pra gente conseguir ver o efeito direito, pra não ficar um negócio, um bagulho reto, sabe? Pra assim, que é pra gente ver toda a bizarrice que vai acontecer agora. Eu vou ficar muito triste, se no final, tipo, eu não conseguir fazer o negócio direito. Vou ficar muito chateada. Vamos então para a primeira camada do rímel. Gente, sério, eu não sei que rímel que é... por que ele faz isso, tá vendo? Tá vendo? Saem uns bagulho assim, uns filetes bizarros do rímel. Será que isso é normal? Agora já era, né? Vai ver, por isso que dá pra aquele efeito, porque... caraca, cara. O negócio, tipo, parece uma cola. Odiei. É bem difícil de passar. Nossa, esse é o rímel mais esquisito, com a textura mais estranha que eu já vi em toda a minha vida. Muito esquisito. Agora eu vou passar as fibras. Ó, como é as fibras. Elas são uns pelinhos, tá vendo? Eita porra! Caramba, será que eu não deveria estar fazendo isso de lente com... porque se isso cair no meu olho vai ser a minha morte. Vai ficar tudo preso na minha lente de contato. O que eu tô fazendo? Não. Tá, agora eu vou pro outro olho. Não sei mais o que eu tô fazendo. São muitas etapas. Muito complicado. Talvez esse aqui tenha ficado um pouco melhor. Talvez eu esteja aprendendo, talvez, como se faça isso. Não sei. Agora eu vou passar no cílio de baixo. Pra gente ficar com as aranhas no cílio de baixo também. Tá, essa foi a primeira camada. Agora vamos pra segunda. É um pouco difícil fazer isso, porque os meus cílios estão começando a ficar um pouco grandes demais de manter eles, tipo, longe do resto da minha pele, mas...
Agora a gente vai pra terceira camada. O que eu li sobre ela é que a terceira camada era teoricamente... Se você queria um look assim, natural e tal, sabe? Era pra você usar até três camadas. Sinceramente, eu não sei assim em que planeta que isso aqui seria considerado natural. Porque assim, no meu que não é. Que nunca vi uma pessoa com cílio assim naturalmente. Mas tudo bem. Tá uma coisa assim, primeiro que eu tô toda cagada de rímel, já me caguei inteira de rímel. Isso aqui já não é mais uma preocupação na minha vida. Mas assim, ai, olha lá, tô me cagando inteira. Particularmente, eu não curto muito esse look super aranhesco, sabe? Parece que eu peguei umas patas de aranha, colei nos meus cílios e falei, vou sair. Não é bem meu look, normalmente. Mas não posso negar que os meus cílios estão enormes, sim. Essa aqui são três camadas. Ignora que tem, eu fiz basicamente uma pinta em mim aqui. E é o que eles falam que você poderia, tipo assim, sair na rua assim, sabe? Tipo, ai, fazer suas, viver sua vida assim, desse jeitinho. Meus cílios estão realmente bem grandes. Não sei do quanto eu gosto do efeito. Só que agora a gente vai pra parte em que a coisa fica interessante. Que é a parte que a gente vai tentar deixar os cílios realmente... outra coisa. Pra isso eu vou pegar essa pinça aqui. E o que eu li é que eu preciso pegar três cílios, que não vai ser difícil, porque meus cílios estão todos agrupados já, inteiros. E girar eles, que é pra eles formarem, tipo, uma coisa só. E continuar aplicando as camadas. Acho que vai ser um pouco difícil, vamos lá, né? Tá, eu preciso juntar três em três. Isso talvez demore um pouco. Ai, meu Deus. Qual que é a probabilidade de eu acidentalmente arrancar os meus cílios com essa pinça? Ah, foi definitivamente mais fácil com a mão, hein? Agora a gente tem contato, olha isso aqui. Deveria ter tentado isso antes, tá bom. Tá, agora tá indo. Não sei se dá pra ver o tamanho da desgraça que tá isso aqui na câmera, mas tá muito feio. Tudo bem, vamos lá. Ai. Vocês também fazem umas caras meio bizarras quando vocês estão passando rima? Eu não sei o que eu tô fazendo nessa cara aqui. Tipo assim, isso tá sendo um pouco difícil porque às vezes eu com a pinça acidentalmente arranco as fibras. Porque, né, é uma pinça, foi feita pra arrancar coisas. Ai, tem que fazer nos cílios de baixo isso. Como vocês podem perceber, eu perdi completamente a paciência. Isso eu tô fazendo assim, ó. Porque eu percebi que acho que tá dando certo. Acho que não precisava tanta técnica assim, né? Corta, para, eu sem cílios, sem nada, tipo, daqui a pouco. Não precisa da técnica, não, vai dar tudo certo. Tá bom, agora vamos começar a passar as camadas de novo. Nossa, demorou demais. Ai, meu Deus. Cara, por que que é que eu tenho que ser essa pessoa tão curiosa? Tá horrível! Amei! Por que que eu tenho que ser essa pessoa tão curiosa pra saber se as coisas funcionam mesmo, né? A gente não pode ver um negócio na internet e ficar quieta e falar, ah, tá bom, vi na internet e tal. Não, a gente tem que ir lá e fazer o quê? Ver se vai funcionar na gente. Ai, eu tô amando. Tô muito feia. Ai, uma coisa que talvez eu tenha esquecido de falar no início, na introdução, é que o nome desse rímel aqui é DDK. É DDK 4D, blá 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 blá. Por que que é que de um lado os meus cílios estão tão mais direitinhos do que o outro? Será que eu tenho um lado que é tão mais errado assim do que o outro? Quanto tempo será que eu vou ficar fazendo isso, gente? Eu não tinha parado pra pensar de que isso seria um processo tão demorado, porque tô passando rímel camada por camada, construindo um negócio de 1 metro. É óbvio que vai demorar. É, tipo, com certeza a técnica de virar eles com o dedo é muito infinitamente melhor do que com a pinça, porque com a pinça demora demais. O objetivo não é ficar bom mesmo, né? Tipo, quem vai passar isso aqui achando que vai ficar bonita com um cílio de 3 metros? Não vai. A dona aranha subiu pela parede. Veio chuva forte e a derrubou. Ok, tá bom então. Bom, tem gente que gosta do cílio assim, né? Então fica a dica aí pra você de rímel. Eu já nem sei mais quantas camadas foram. E eles ainda não tão enormes. Eu quero os meus cílios enormes, gigantescos, infinitos. Eu quero fazer corda com os meus cílios. Eu quero trançar eles. É esse o meu objetivo. Ok, foram oficialmente 10 camadas até agora. Eu acho, porque eu já perdi a conta. É impossível contar. E tem basicamente mais rímel na minha cara do que nos meus cílios. Eu acho também, porque... Mas a gente não vai desistir ainda. A gente vai continuar, porque eu quero eles maiores ainda. Eu quero ficar com os cílios balançando. Quero fazer assim, ó, e que eles balancem. Eu quero conseguir trançar os meus cílios. Então a gente vai continuar. Não esperava que fosse demorar tanto o processo, porque demora um pouco pra passar as camadas, né? Não tava exatamente preparada pra isso. Mas uma coisa que eu notei também é que a parte de fazer isso aqui, ó, é muito importante, porque senão eles não vão crescer. Os seus cílios crescerem, você tem que
entortar eles e tomar muito cuidado pra você não arrancar toda a construção que você fez até agora, sabe? Tem que ser bem com cuidadinho, tudo que eu não tenho. Eu tô interessada em saber é se no final desse vídeo eu vou ter mais rímel nos meus cílios ou na minha cara, sinceramente. Tipo, no final não vai dar nem pra ver, porque vai estar tudo preto de rímel, não vai dar nem pra ver tudo isso que eu fiz aqui. Todas essas horas gastas no meu dia pra quê? Pra aparecer uma aranha. Só pra isso. Cada camada que eu passo desse negócio fica cada vez mais feio. Eu amo. Será que a gente consegue fazer passar da minha sobrancelha? Em algum momento isso deve começar a pesar, né? Começar a ir para baixo, porque até então tá indo contra as leis da gravidade tudo isso aqui. Será que eu vou ser muito, muito, muito ambiciosa se eu disser que eu quero fazer isso até acabar o rímel? Tipo, acabar, acabou. Não tem mais. Acho que é muito... muita, muita ambição, né? Comenta aqui embaixo alguém que você conhece que tem os cílios parecidos com os meus agora, sabe? Eu sempre tenho. Você sempre conhece alguém que tem uns negócios assim, um gosto meio duvidoso, que fica com esses cílios assim? Mini boy. Diário, dia 14. Elas ainda não desconfiam de que eu não sou uma aranha. Nossa, meu nariz está péssimo, né? Será que vai ser difícil tirar isso no final das contas? Talvez seja melhor eu só cortar, né, depois, se for muito difícil. Eu tô parecendo a Emília, sabe, a boneca? Só que a Emília depois que ela se viciou em crack. Nossa, tô sujando a cama inteira com esse negócio. Acho que daqui a pouco eu vou precisar pegar um cotonete pra tirar isso, pra ter certeza que esse negócio vai sair fácil. Porque imagina só se depois eu não consigo tirar esse cílio. Tipo, porque o negócio aqui não saiu, não tá saindo. É, gente, esses padrões de beleza estão cada vez mais inatingíveis, realmente. Pelo menos sai. Pelo menos agora eu sei que sai fácil. Vamos continuar? Porque ainda não acabou. Gente, eu nem sei mais o que dizer. Sinceramente, eu devo me odiar muito pra estar fazendo isso comigo. Ai, já passou muito tempo, horas. Eu tô fazendo isso aqui há horas. E assim, sinceramente, eu ainda não consegui o efeito que eu queria, sabe? Quero o efeito do cílio, tipo, muito, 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 muito grande mesmo. Passando aqui do meu nariz, quase. Eu não sei se talvez a minha máscara não seja realmente a original. Seja, tipo, uma fake dela. Ou se eu tô fazendo errado. Meus cílios estão grandes, mas assim, tá sendo bem difícil conseguir fazer com que eles fiquem absolutamente enormes, que nem eu vi o vídeo. E eu tô com fome, porque já passaram muitas horas. Eu comi pizza, já quero comer de novo. Olha esse look. Olha que linda. Ok, chega, eu desisto. Eu preciso comer e viver. Eu não sei quantas camadas eu coloquei aqui. Eu não tenho a menor ideia. Eu gostaria que eles tivessem ficado ainda mais longos, que eu tivesse conseguido fazer o efeito ficar ainda mais absurdo. Mas eu não falhei completamente, tá? Tipo, bem, bem grande. Principalmente os de cima. Os de cima estão, tipo, enormes mesmo. Gente, eu tenho que parar, porque assim, minha coluna não tá aguentando mais. Todas as partes do meu corpo estão doendo de tanto camada que eu coloquei nesse negócio. Eu estou aqui há 3 horas fazendo isso. Pra essa, nem consegui fazer essa porra chegar no meu nariz, que era o que eu queria, era o meu objetivo. Não falei o objetivo porque, né, a gente não fala, mas era o que eu queria. Talvez eu durma assim e continue amanhã. Será? Eu realmente não sei se eu fiz alguma coisa de errado na minha técnica. Minha técnica incrível, perfeita. Talvez o rímel não seja o original. Pode ser isso também. Porque eu não sei, né, essas coisas que vêm da China, às vezes tem muita coisa falsificada e eu não tenho certeza absoluta se é o original ou não. Mas eu acho que eu fiz um bom trabalho até. Tá ótimo. Bem laranja mecânica. Curtiu o look, né? Vai que a moda pega. Você vai ficar só 2 horas botando várias camadas de rímel. Eu sinceramente não entendi porque alguém inventaria uma máscara que faz isso. Tipo, pra quê? Mais fácil matar uma aranha e colar as perninhas com cola de cílio. Tipo, pra que você vai querer fazer isso por horas? Bom, mas enfim, né? O resultado final de, sei lá, quantas mil camadas eu coloquei nesses olhos aqui. Não consegui fazer uma trança nos meus cílios como eu queria. Acho que foi bom. Fomos bem. Fomos bem. Não se esquece de curtir o vídeo se você gostou. Se inscreve no canal, caso você não seja inscrito ainda. Compartilha esse vídeo se você gostou. Se você tiver alguma sugestão de produto bizarro pra eu testar, pode deixar aqui nos comentários também. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!